psicofonia é um método que a espiritualidade utiliza para falar conosco através da voz do médium. Essa psicofonia, ela pode ser consciente ou inconsciente. Atualmente, eu creio que as psicofonias têm sido mais conscientes, porque as coisas vão evoluindo e nós vamos aprendendo e nós podemos perfeitamente estar servindo de canal sem perdermos a nossa consciência. Psicofonia serve para trazer as informações dos espíritos, daquele espírito que está utilizando da nossa voz, para a nossa realidade. E nós sabemos que realmente é o espírito que está se comunicando, porque a velocidade é muito rápida, não dá para pensar. Embora estejamos, no caso da mediunidade consciente, mas nós não pensamos para falar. Atua esta outra realidade em nós. Por exemplo, há aqui, agora, neste momento, um espírito que gostaria de falar conosco através da psicofonia, mas esta psicofonia será consciente. Eu não vou perder a minha consciência, mas eu vou ceder espaço para que esta consciência fale através de mim. Se vocês me permitirem, ela vai acontecer aqui agora. O espírito que quer se comunicar conosco se chama Dionísio Júnior, o jovem de Jesus. Vou fechar os olhos um pouquinho, vou sintonizar e vou deixar que ele dê o seu recado. Queridos amiguinhos que estão assistindo este vídeo, eu me encontro na pátria espiritual e trabalho com os jovens e as crianças. Eu desencarnei com 28 anos de idade, mas graças aos ensinamentos que pude obter ao longo da minha vida, desde a gestação, dentro do Espiritismo, eu hoje consigo entender todos os processos pelos quais passei e já estou trabalhando. Eu queria lançar a todos vocês um grande desafio. O desafio se chama Quem Ama Mais? E este desafio consiste em vocês, a partirem deste momento, pensar em todas as pessoas que faz muito tempo que você não liga, embora você seja amigo dela, ou aquelas pessoas que faz muito tempo que você não visita, e você formar uma corrente dentro de você de amorosidade. Pega o telefone, ligue para estas pessoas, diga o quanto ama estas pessoas, visite, quando puder, estas pessoas, diga o quanto elas são importantes na sua vida. Quem ama mais? Quem ama mais é quem doa mais. Sem cobranças. Nós não sabemos o dia de amanhã. Eu pensei que eu ia desencarnar com meus 80, 90 anos. E qual a minha surpresa? Desencarnei com 28 anos. Então, quantos anos a mais você tem? Faça a conta. Não desperdice energia. Faça hoje. Ligue para os seus amigos e vamos junto nesta corrente. Quem ama mais? Eu? Você? Quem ama mais, doa mais. Jesus nos abençoe, nos proteja e nos ampare. Obrigada pela oportunidade. Dionísio Júnior, o jovem de Jesus.
Então, acabei de psicofonar, não perdi a consciência, no entanto, servi de canal para que este espírito pudesse falar com vocês. É muito importante que, de agora por diante, estudemos mais a mediunidade consciente, porque muitas vezes, por ela ser consciente, nós pensamos que é coisa da nossa cabeça. Não é coisa da nossa cabeça. Nós precisamos saber discernir. E para que você saiba discernir, é preciso que você estude sobre a mediunidade. Existem livros maravilhosos, os livros de Allan Kardec, que fala muito, o livro dos médiuns, o livro dos espíritos, que fala muito sobre tudo isso que acontece conosco. E eu deixo aqui, então, esta dica, né, para vocês sobre a psicofonia, né, a mediunidade consciente, e sermos um canal de luz para que estes espíritos tragam para nós boas mensagens, para que nós possamos mais e mais divulgar a boa nova deste planeta que está passando por esta transição de um planeta de provas e expiações, segundo o Espiritismo, para um planeta regenerador. Fiquem com Deus. Deus os abençoe.